Oi, meus queridos, Paloma da PK Escola Canina. Nesse vídeo, eu quero conversar um pouquinho com vocês sobre uma situação que acontece muito, mas muito. Quando vocês escolheram o adestrador, adestradora, né? Deu o famoso match que agora a tia fala tanto aqui. Vocês têm a mesma sintonia, é a mesma energia, alinharam a metodologia, tá tudo ok. Porém, é um caso difícil, um caso complexo. Vocês vão ter que ter paciência, porque vocês vão passar por algumas fases, tá? E a adestradora, adestrador que vocês escolheram, vai estar ali junto com vocês, tá? Então, por exemplo, lembra quando eu postei aqui a inclusão de um terceiro cão na família? Então, que era o caso do casal dos Jacks, que eu vou pôr os videozinhos aqui, e o Chihuahua, que era o terceiro cão. Um dos Jacks aceitou super bem o Chihuahua, mas um deles não, por ser muito insegura, reativa e etc. Então, seria um caso que essa cachorrinha específica levaria mais tempo. E de repente, esse tempo pode ser curto ou não. Mas a palavra-chave ali era constância, perseverança. Por quê? Porque às vezes, gente, quando a gente pega um caso complexo, que às vezes a gente está uma, duas, três semanas e não tem resultado, ou não tem um resultado significativo para dar uma desafogada, deixar vocês menos preocupados, é muito difícil, tá? Quando vocês seguem à risca o que a gente passa, é muito difícil em 3 semanas não ter um mínimo de melhora, é muito difícil, tá? Mesmo porque eu nem deixo passar tanto tempo. A gente vai conversando e vai alinhando e vai mudando os exercícios e a forma aí de resolver, né, os problemas que vão aparecendo pela frente, tá? Mas o que acontece? Às vezes vocês se colocam naquela situação assim, meio cansei. Fiz tudo, fiz todos os exercícios, fiz o que você falou, uma, 2 semanas e nada, tá difícil para mim, é difícil. Casos assim é complicado porque compromete o seu desempenho como pessoa no trabalho e na vida social. Você vai estar mais cansada, vai estar mais estressada, porque você não tem aquele momento na tua casa de descanso, você tá o tempo inteiro preocupado, tenso, se tá tudo certo com os cães, se eles vão brigar, se não vão, né? Então, a palavra do sucesso é a persistência. Porque vocês têm que continuar seguindo em frente. Quando vocês vão e param, vão e param, vão e param, esse tempo de resultado vocês estão jogando lá para frente. Cada vez que vocês param, vocês jogam ele mais para frente, né? E isso faz com que gere mais frustração com relação às expectativas ou o que vocês almejam, né? No sentido como grupo, matilha e o que envolve toda a família, tá? Então, nesse caso em específico, foi legal porque teve a soma de um outro profissional. E eu acho maravilhoso isso, tá? Essa família achou uma passeadora que já tem uma certa experiência com cães. E ela começou a fazer um trabalho em matilha, um passeio em matilha, em grupo, né? Não só isso, ela não só passeia, mas ela também pede obediência no passeio. Isso é importante quando vocês forem escolher um passeador, tá? Escolham bem, tá? Andar por andar com o cachorro, gente. Se não é um passeio com qualidade, é melhor o cachorro ficar em casa fazendo algum outro tipo de exercício. Porque se a pessoa que passeia só passeia e não está preocupada em como o cachorro está andando, que momento que ele está fazendo as necessidades fisiológicas, como que ele age, interage com os outros cães, na hora que vocês forem passear com o cachorro de vocês, vocês vão sentir diferença. Ué, mas ele não estava assim. Ué, ele não era assim. Então, sempre esteja alinhado com o profissional que vocês contratam, tá? Enfim. Então, somado a esse trabalho, facilitou e agilizou os resultados que a gente estava querendo obter, que até então era lá na frente, tá? Então, assim, a atividade física, independente do cão ficar na caixa ou não, ter uma vida ativa ou não, a atividade física, o passeio estruturado, um passeio bem feito, de qualidade, ele é maravilhoso. Ele reflete no comportamento do cão dentro de casa e fora de casa. É de dentro para fora e de fora para dentro, como eu sempre costumo falar para os meus clientes. Tá? Então, a atividade física, o passeio é necessário. É necessário sair e passear com seu cachorro. Sim.
Isso precisa estar ok, precisa estar tranquilo, tá? Precisa ter qualidade, ferramenta correta, forma de condução correta e tudo mais. O cachorro educado e vamos que vamos, certo? Então, o que eu quero dizer para vocês é que nesses momentos difíceis, vocês não estão sozinhos. Tem um adestrador, tem o passeador. Quando nós três estamos alinhados, eu, vocês e o passeador, melhor ainda, eu gosto bastante disso. Veterinário, quem ganha com isso? A gente, todos nós estando alinhados, quem ganha com isso são vocês e principalmente os peludos, certo? Então, a palavra que eu gostaria de deixar na cabeça de vocês é que vai ter momentos difíceis. Ah, pode ser divertido, prazeroso, tem brincadeira? Tem. Tia mastiga pra vocês? Sim. Mas a parte de vocês, lembra que eu falo pra vocês? E que eu gravei um vídeo falando com relação ao intensivo também? A parte de vocês, a prática de vocês, né, em pôr a mão na massa, em fazer os exercícios, em fazer no momento livre, descontraído, que você tá mais tranquilo e relaxado dentro da sua casa, né? Às vezes algumas pessoas ficam envergonhadas na frente do adestrador, mas sozinhos vocês conseguem fazer mais à vontade, ter essa espontaneidade, fazer umas brincadeiras, grava, manda pra tia, que eu adoro, vocês sabem disso, tá? Então é isso, não desistam, vale a pena e chega lá, às vezes você fala, meu, inacreditável, não imaginava que isso seria possível, é sim. É sempre possível melhorar, mas dependendo da escolha que vocês fizerem, é possível piorar também. E não fazer nada também é uma escolha, certo? Que pode ser que não fazendo nada seja uma escolha que lá na frente vai dar um resultado muito ruim para todos vocês, tá? Não empurra com a barriga, gente, dá para resolver. Não sai atropelando, não é carroça na frente dos bois. Não é, eu vou resolver pra ontem, mas resolvam, dá pra fazer, certo? Então, beijo, bora assistir o vídeo, que é muito legal. Até o próximo vídeo. Oi, meus queridos, olha a foto que a passeadora mandou pra família. A família fazendo os exercícios em casa, só que dessa vez acreditando que é possível e que vai chegar no resultado desejado. E vocês vão ver agora os resultados começando a aparecer, que é o momento deles interagindo, brincando tranquilamente, certo? Então é um passo de cada vez, sem desistir, soma-se ajudas e profissionais e bora atingir um resultado tranquilo, equilibrado e saudável para todo mundo, certo? Então, simbora, meus queridos, dá para fazer, mas precisa acreditar. Beijo.